na área. Vou ser breve. É isso. Acabou. O plesiosauro é outra criatura dos oceanos antigos. Ele possui um corpo achatado, cauda alongada e quatro nadadeiras poderosas que o ajudam a deslizar na água. Como os mamíferos marinhos modernos, o plesiosauro precisa subir para respirar. Basicamente, ele passa o tempo todo surfando e comendo, o que não é uma vida ruim.